eu escuto barulho. É barulho de guerra. Quem pode escutar esse barulho? Quem é pentecostal, dá um glória aí. Mas desceu um anjo, aí ele veio pra guerrear por sua vida. E os seus olhos são como chama de fogo, veio pra trazer renovo no meio do povo. Mas desceu um anjo lá de cima, aí ele veio pra guerrear por sua vida. E os seus olhos são como chama de fogo, veio pra trazer renovo no meio do povo. Eu escuto o barulho de anjo na terra, com a espada carregada de... Passando no meio da igreja, cortando esse laço que está entre o meio do povo. Papai revelando o trabalho oculto que estavam fazendo para lhe matar. Mas hoje ele desceu. Ei! Eu escuto o barulho de anjo na terra, com a espada carrega. Passa no meio da igreja, corta esse laço que estavam fazendo. Papai revelando o trabalho oculto que estavam fazendo para lhe matar. Mas hoje ele desceu. Eu escuto o barulho. Olha aí, minha filha, o barulho da terra. Vamos! Eu escuto o barulho de anjo na terra, com a espada carregada de... Passando no meio da igreja, cortando esse laço que está entre o meio do povo. Papai revelando o trabalho oculto que estavam fazendo para lhe matar. Mas hoje ele desceu. Ei! Eu escuto o barulho de anjo na terra, com a espada carrega. Passa no meio da igreja, corta esse laço que estavam fazendo. Papai revelando o trabalho oculto que estavam fazendo para lhe matar. Mas hoje ele desceu. Eu escuto o barulho. Olha aí, minha filha, o barulho da terra. Vamos! Ele manda no vento na terra e no mar. Essa tempestade ele pode acalmar. Ele manda no vento na terra e no mar. Essa tempestade ele pode acalmar.